Olha, mano. Ah, muita referência a Dark Souls, né? Nossa, cara, uma baita referência a Dark Souls, cara. Gigantesca referência. Que é a hora que você sai do Dark Souls 1, você encontra o personagem aqui, tá ligado? Saudações viajantes, meu nome é Beethoven. Sou apenas um humilde flautista, admirando essa vista incrível. O vento na minha pele, a luz no horizonte, incrível. Você realmente acredita naquele tempo? Nossa, que da hora, cara. As pessoas viviam mesmo ali? Pô, massa, hein, velho? You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own son. You find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time.